E aí, galerinha, beleza? Aqui é o Moreno mais uma vez e é o seguinte, nós temos o Dance Practice de Come and Watch Me Now. Bananana. I'ma make it look so easy. Pra virmos, sem mais enrola, vocês pediram bastante, let's go em 1, 2, 3. Boa transição. Ainda bem com... Deixa eu até... Melhor voltar aqui um pouquinho, mano. Eu demorei pra falar. Esse pequeno pedaço aqui, onde eles brincam um pouquinho com essa diferença de nível pra dar um pouquinho de fluidez mesmo estando parados. Ó. Precisão, tipo, sincronia perfeita. Caramba, Jundin, calma, homem. Quando a musicalidade tá muito boa, meu Deus. Oxi, o Xingbin ali. I just make it easy. This is wow. This is me. Mano, eu tenho até uma perguntinha pra fazer pra vocês no final do vídeo, tá? Então fiquem, por favor. Mano, o Hyunjin tá muito bem nessa coreografia, meu Deus. Ele tá muito fluido. Nossa senhora! Pô, os Isolations, os meninos, tão tipo top do top, velho. E, tipo, nesse Dance Break ali, eles brincaram muito com a parada que eu até comentei em alguns Dance Practices nos últimos dias, que é quando você brinca com a velocidade, sabe? Você faz um movimento muito rápido e troca para um movimento mais devagar, aí vai pro rápido. Você brincar com a velocidade no movimento, tipo, dá aquele susto no cérebro da pessoa que tá assistindo e deixa bem mais impactante a coreografia. Agora vamos lá. A pergunta que eu quero fazer a vocês, porque eu, Stace, eu preciso muito de ajuda, tá? Dos 8, eu consigo, tipo, diferenciar 6 com muita, muita, muita facilidade. Mas eu tenho uma dificuldade absurdamente gigantesca com o Ian e com o Lino. Então, por favor, se vocês quiserem me dar dicas de como, tipo, ter certeza que é um, que é o outro, eu agradeço pra caramba, porque eu assisto MV, eu vejo foto, eu vejo teaser e, mano, eu me confundo muito. Muito, muito, muito mesmo. Os outros 6 meninos pra mim tá muito mais confortável.
Só que esses dois tá foda, por mais que eu me esforce, sabe? Eu achei até estranho, porque com relação ao Weekly, que é um grupo que debutou há pouco tempo atrás, eu já memorizei as sete meninas no estalo. Eu tô conseguindo ter essa facilidade nos últimos tempos, mas com relação a Lino e a Yen, eu ainda sofro um pouco. Então quem quiser me ajudar, eu agradeço muito aí nos comentários, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse react, essa coreografia tá maneira pra caramba. E só um detalhe, a música maturou bem na minha cabeça, tá? Vocês têm que sempre lembrar que a minha opinião é literalmente logo depois de ouvir a música pela primeira vez, de ver o MV pela primeira vez. Aí, obviamente, depois vou assistir reacts de pessoas que eu gosto, de canais que eu gosto, até pra ver a opinião deles, pra tentar dar um tempo pro meu cérebro se acostumar com a música. E, enfim, Easy chegou ao nível de que realmente eu gosto da música, fechou? Mas, enfim, espero que vocês tenham gostado. Vejo vocês amanhã e até lá. Tchau, tchau. Fui.